Hello, good afternoon, tudo bom? Tudo. Ótimo, deixa eu te... Tio, olha a minha massinha. Que é massinha ou que é slime? Deixa eu ver. É massinha. Ai, que delícia. Chiclete. Você que fez? Oi, eu comprei. Olá, Bebela, good afternoon, tudo bom? Sim. É chico. Gente, que maneiro. Mas você que fez não, né? Não, mas eu vou. E tem um cheiro muito bom de chiclete. Ai, que delícia. O nome já diz, né? Massinha chiclete. Eu e a Laila, a gente tá falando pelo WhatsApp. Você tá conversando pelo WhatsApp, mocinhas? A gente se ligou. Que ô, tio, olha. Oh, aí, ó, que bacana. Dá pra tomar um banho de piscina. Verdade, sonho. Verdade, dá para tomar banho de piscina. Sim. Ai, que ótimo. De praia. Não é de praia. Very... Ai, que vontade de ir numa praia. Que vontade de tomar banho de piscina. Tá tão hot ultimamente, que eu tinha com vontade de tomar um banhozinho de mar, de piscina, para refrescar. Porque só o chuveiro não tá dando conta. Oi. Olha meu outro brinquedo. Olha, que bacana. Você é tão bonitinho. Ah, já vi esse gatinho. Ele sai do iogurte. Tão fofo. Ó, o Breno. Ah, o que que tá escrito aí? Lost? Ah, caixinha de brinquedo. Ah, que legal. Tá escrito... Que... O que que tá escrito, tio? Lost Kids. Lost Kids. Seria brinquedos perdidos? Hello, Breno. Good afternoon. Good afternoon, Tito. Tudo bom? Tudo. Ótimo. Oh, nós estávamos te esperando. Nós estávamos esperando, Breno. Oh, os nossos colegas ainda não chegaram. Tem coleguinha ainda que não veio. A Laila sempre fazendo figa no tio, né? Sempre causando inveja, né, Laila? Olha, gente, que abusada. Ela é diferenciada. Eu vi. O tio adora. O tio gosta bastante. E eu amo. Ah, o tio também. Ah, eu adoro. É. Eita, Laila, fazendo figa no tio. Causando inveja. Meninos, eu acho que a gente já pode começar, né, a nossa atividade. Podemos começar. Meninos, a atividade de hoje é na página 70, tá bom? Page 70. Uma página aí é 70.
70. Nós temos uma dica legal nessa página, que nós vamos ter que criar alguns caracteres, alguns ícones. Nossa, tio, abri na página certinha. Tá vendo? Olha que legal. Abri na página certinha. Aí, ó. Very good. Meninos, olha bem. Na página 70, o exercício número 2, está pedindo o seguinte. Observe a imagem e crie um ícone para cada disciplina escolar. Ai, que delícia, Natália. Que delícia. Hein, meninos? Aí nós vamos fazer o seguinte, ó. Cada matéria escolar, nós vamos criar um ícone para ela, tá? Por exemplo, ó, nós temos aqui, ó, math. Vamos repetir com o tio? Math. Português. Português. Ai, eu já sei. Histórias. Physical education. Science. Science. Arts. English. Vamos de novo. Math. Português. Social studies. Physical education. Science. Arts. English. English. Bebela, você cortou o cabelo, Bebela? Gente, como que ela está linda. O tio, não é brigadeiro, é só Toddy com leite condensado. Ah, é leite condensado e Toddy. Ai, que delícia. Meninos, olha bem, então nós vamos fazer o seguinte, ó. Cada disciplina dessa, nós vamos ter que fazer um desenho para representar. Por exemplo, matemática. Que desenho que eu posso fazer que vai representar a disciplina de matemática? Números. Números. É quem está aqui na... Números. Fala, Breno, o que, que você poderia desenhar? Eu poderia desenhar uma multiplicação, uma divisão, uma fração ou alguma coisa assim. Isso mesmo, very good. Se você desenhar uma calculadora, será que também daria certo? Daria. Daria, não é? Então aí, ó, de matemática nós já temos um ícone mais ou menos mentalizado. E português, para o português, o que, que você poderia, vocês poderiam desenhar? ABC. ABC, very good. Mas o que, que nós poderíamos desenhar? Um barco. Desenhar o quê, Laila? Um barco. Pra português, tá? Português. A disciplina de português. Tá bom. Se a gente desenhar um dicionário, por exemplo, livros, será que daria certo? É. Daria. E educação física? O que, que vocês poderiam desenhar de educação física? Bola. Uma bola. Bola. Uma quadra. Nós poderíamos desenhar isso tudo que estaria certo. Então, um professor. Pois é, very good. Então, a atividade de hoje é essa. Nós vamos ter que desenhar os ícones para representar cada matéria aí, ó. Cada disciplina escolar, tá bom? Então, tio, ó, vai dar 2 minutinhos. 2. Tio, eu sou tudo. Você já conseguiu tudo? Hã? Você falou o quê? Por que vai ser 2 minutos? Não pode ser 1 minuto só. Você acha um minuto muito pouco? Muito? Não. Pouco? 2 minutos é muito, tio. Ah, só pra... então 1 minutinho, tá? Mas aí você vai ter que desenhar todas essas disciplinas, tá bom? Tá. Ó, é matemática, português, estudos sociais, educação física, ciências, artes, inglês. 1 minutinho.
Ô, tio, eu não tô com meu livro. Você não tá com o livro? Não. Ok, então vamos fazer o seguinte, Laila. Você acompanha aí a nossa aulinha, tá? E quando você tiver com o livro, a gente consegue passar aí as respostas depois. Aí você passa limpo, observa como a gente vai estar fazendo. E em que depois... página? É a página 70, tá bom? Tá bom. Aí você, quando você tiver com o livro, você passa limpo, bem bonitinho. Ó, então, um minutinho, tá? Conseguindo, Bebela? Eu não sei o que eu posso desenhar em social studies. Social studies? Tá vendo essa árvore aí de baixo? Aqui nós temos algumas dicas. Estudos sociais é a disciplina que tem muita coisa envolvida. Tá falando sobre a sociedade, sobre ética, sobre os direitos. Então, aí você pode desenhar. Deixa eu ver, o que eu poderia desenhar? Aí, ó, tá vendo essa lâmpada ali, ó, como sugestão? Essa lâmpada pode ser um desenho para estudos sociais, para abrir a mente. De ideia. De ideia. Very good, Laila. Very good. De ideia. Então, a gente pode estar desenhando, sim. Eu terminei. Terminou, Breno? Ok. Bebela, conseguiu terminar? Tio, você gosta de fermentado? De chamito? Sim. Gosto de chamito, sim. Eu amo. Eu também gosto. Eu prefiro chamito do que todinho. Meninos. Antes, eu posso falar o que eu desenhei? Pode, pode sim. O que você desenhou em matemática, Breno? Math. Divisão e multiplicação. Very good. Português. Um livro e um lápis. Excellent. Social studies. Uma lâmpada. Ok, very good. Physical education. Uma quadra de basquete. Excellent. Science. Aqueles copinhos lá que o cientista usa. Ah, ok. Aqueles copinhos. Very good. Arts. Em arte, você desenhou o quê? Um pincel com tintas. Oh, olha, very good. E English? Hambúrguer. Um hambúrguer, very good, excellent. E você, Bebela, conseguiu terminar? Tô na última, eu tô pensando de inglês. Então, pensa aí de inglês. O que, que você poderia desenhar para representar? Eu tenho várias ideias. Como eu sou da área. A palavra inglês. Também. Você pode desenhar a bandeira dos Estados Unidos. Ô, tio, eu desenhei um food, uma comida em inglês. Uma comida em inglês. Very good. Você pode desenhar um sorvete, se for na linha do Breno aí, que o Breno fez de comida. Pode desenhar um sorvete e escrever também ice cream. Ou se não, um saquinho de pipoca, popcorn. Um cachorro quente, hot dog. Tá bom? Eu tenho uma palavra que eu acho que é inglês. Que se chama ice cream. Ô, tio! Eu desenhei um hambúrguer e coloquei escrito em cima iFood. iFood, very good. Olha, excellent. iFood. O tio adora um iFood. Adora. Mas eu tô comendo menos agora. Também estou comendo menos. Eu estou comendo menos. Meninos, olha bem. Bebela, vamos lá nas suas respostas agora. Em matemática, você desenhou o quê, Bebela? Um, dois, três. Ok. A adição, a multiplicação, a divisão. Português agora. ABC e um livro. Very good. Social studies. Uma lâmpada.
Excellent. Physical education. Uma bola de basquete, uma bola de futebol. Excellent. Science. Copo, sei lá o que é isso. É aquele copinho de cientista, não é? Ah, ok. Very good. Arts. Um desenho com uma borracha, um lápis e um pincel. E English. E English. Um sorvete. Very good. Meninos, olha bem, falando em English me fez lembrar de um recadinho que eu estava programado para falar com vocês no início da aula, tá? Deixa eu só aceitar aqui esse coleguinha que eu não sei. Não estou conseguindo ver quem é. Peraí. Tia, agora qual página? Peraí, rapidinho. Hello, hello, good afternoon. Good afternoon. Ah, ok, minha moça bonita, já estava pensando quem fosse. Olha bem, meninos, antes de passar para outra página, o tio só vai dar um recadinho muito importante, tá? O recado que eu vou dar é o seguinte, a nossa provinha já está liberada, tá? Desde o início do dia. Eu já fiz. Ah, very good, graças a Deus, thanks God. O tio ia falar... Tio, tava tão fácil. Graças a Deus, ó, sinal que vocês estão, ó, muito craque no inglês, parabéns. Olha bem, o recadinho que eu ia dar é o seguinte, para vocês não deixarem de fazer atividade avaliativa, a nossa provinha, fazer a prova com atenção, tá fazendo o prazo correto... A nossa provinha se fecha agora no final da tarde para a gente, né, fazer bonitinho, com muita atenção, e o tio vai corrigir e colocar as notinhas para vocês, tá bom? Então, quem não fez, eu já ouvi aí que a maioria já realizou a atividade, já fez a provinha, mas quem não fez, vamos ficar atentos, tá? Porque a provinha se fecha no final do dia. Então, aí tem um tempinho ainda para a gente fazer, tá bom? Então, aí, ó. Vamos fazer a provinha bem direitinho, tá? Meninas, agora, Bélia, a nossa atividade de agora é a página 71, tá bom? Então, vamos lá na página 71. A página 71 é o seguinte, ó. Tá pedindo pra gente ler o texto e completar as palavras que está faltando. Então, o tio... vai ler o textinho para vocês e vocês vão completar as palavrinhas que está faltando, tá bom? Então, por exemplo, ó, tem palavras aí que está escrita pela metade. Não está escrita a palavra por completa, só pela metade. Aí o que, que nós vamos ter que fazer? Completar essa palavrinha. Então, o texto começa assim, ó. O tio vai ler o texto todo... sem fazer pausa, sem fazer interrupções. E depois eu volto para ler o texto novamente, tá? Pausado, bonitinho, tá bom? Então, o texto começa assim, ó. My weekend. On Saturday, I have breakfast and I go to the park with my dog, Akita. On Sundays... I play computer games. I love my weekend. Yoto. Aí o Yoto fez essa cartinha, né? Fez esse textinho. Agora eu vou ler o texto da Emma. A Emma fala assim, ó. On Saturdays, I play with garden and watch TV. On Sundays, I go to the mall with my mom. Então aí nós temos... dois textinhos, o textinho do Yoto e o textinho da Emma, falando sobre o final de semana deles, sobre o sábado e o domingo, tá? Então, o Yoto fala do sábado e do domingo dele, a Emma faz a mesma coisa, fala do sábado e domingo. Então, o Yoto fala assim, ó, no meu sábado, eu tomo café e vou para o parque com o meu cachorro, Akita. No domingo, eu jogo computador. Eu amo o final de semana. Isso aí é o final de semana do Yoto, tá?
Já a Emma fala assim, ó, no sábado eu brinco com o meu gatinho Grinder e eu assisto TV. No domingo eu vou também com ele, eu saio com eles e com a minha mãe. Ela tá falando que sai com o gatinho, com o papai, todos da casa junto com a mamãe, tá bom? Então, olha bem, o Ioto fala que vai ao parque, já a Emma não sabe, ela não fala aqui no nosso textinho para onde ela vai. Então, olha bem, vamos no textinho do Ioto. Ioto fala on Saturdays. Todo mundo conseguiu completar Saturdays? Ó. O que é isso aqui, olha? Que eu tava vendo lançamento lá. O que é isso aqui? Bad guy seria um garoto mau, um garoto bravo. Bad guy. Pode demorar muito. Qual é a página mesmo? Página 71, Belle. Tá. Tá bom? É do TikTok. É do TikTok? Sim. É uma música que é bem assim. Bad guy. Aí depois tem aquela música da Billie Eilish. Eu não conheço a música da Billie Eilish, não. Como que é? Você faz TikTok também? Eu faço. Olha, o tio tem um aplicativo, mas eu não faço ainda não. Meninos, então olha bem. A primeira palavra que nós vamos completar aí, ó, é Saturdays. Que significa o quê, gente? Quem sabe o que significa Saturdays? Sábado. Sábado, isso mesmo, Breno. Sábado. Very good. A segunda palavra é breakfast. Eu coloquei até no chat aí para vocês, ó. Breakfast. Alguém sabe o que significa breakfast? Breakfast. Ó. Café da manhã, tá bom? Então, a primeira palavra, Saturdays, e a segunda palavra, breakfast, que vocês vão completar aí, tá bom? Bebê, ela tá conseguindo completar? Breno, tá conseguindo completar? Isabelle? Então, ó, primeira palavra, Saturdays. A segunda já é breakfast. E a terceira palavra, quem sabe? É bem fácil a terceira palavra. Cadê vocês? Ficou tudo escuro aqui pro tio. Oi? Tá me escutando, tio? Eu tô te ouvindo sim, mas os meninos fecharam a câmera e ficou tudo escuro. O tio nem sabia se tinha alguém. Ah, very good. Meninos, a terceira palavra que nós vamos completar é park. Park. Tá falando que o Ioto gosta muito de ir para o park. Terminou? Ok, very good. E a quarta palavra, vocês sabem? Quarta. No, é dog. Dog. Novo? Dog. Não, agora que é Sunday, tá? Você não, a gente não tinha colocado o Sunday ainda, não. Agora é dog. Depois, Sunday. Sunday. E computer game. Então, as palavras que nós vamos completar. Saturday. Breakfast, park, dog, Sundays and computer games. Ó, nós temos aí 6 palavrinhas para completar o texto do nosso coleguinha Ioto. Terminei. Então, terminou, Bebela? Very good. Então, olha bem, vou repetir de novo as palavrinhas, tá? Saturday, hey. Breakfast, park, dog, Sundays e computer game. São as 6 palavrinhas aí, ó. Terminei, tio.
Thank you so much. E você, Belle, conseguiu completar? Consegui. Oh! Excelente. Agora nós vamos, meninos, para o textinho da Emma. A Emma também faz um textinho. E a Emma fala o seguinte, ó, a primeira palavra que nós vamos completar aí, da Emma, vocês conseguem identificar? Vocês conseguem saber aí qual é a primeira palavrinha que nós tínhamos que completar? Saturday, very good, que é o nosso sábado. Ela fala assim, ó, no sábado eu brinco com o meu gatinho. Então, a primeira palavra é Saturday. Saturday, que é o sábado. Depois ela fala que gosta de assistir o quê? Yes, watch TV, very good. Ela fala que gosta de assistir TV, watch TV. Watch TV. Ela gosta bastante de assistir TV nos sábados. Na segunda, agora que nós temos o Sundays, domingo, Sunday. Yes, no Sundays, no domingo, ela gosta de ir para o parque. Então, a próxima palavrinha é o go. Go. Go to. Go, very good, Bebela. Go to mall, para o shopping. Go to mall. Tá, então ela fala que gosta de ir para o shopping com a mamãe. Go to mall. Aí também nós temos seis palavrinhas, tá? Saturday, watch TV, Sundays, go to e mall. Ó, o tio vai ler o textinho agora completo. Vamos acompanhar aí todos vocês, acompanhar o textinho já respondido com o tio. On Saturday, I have breakfast and I go to the park with my dog, Akira. On Sundays, I play computer games. I love my weekends, Kyoto. On Saturdays, I play with Gigi and watch TV. On Sundays, I go to the mall with my mom. It's great. Quem faz essa cartinha é a Emma, tá? Emma, great. It's great, Emma. Então, todos conseguiram completar o textinho? Breno, você quer falar alguma coisa, Breno? Terminei. Ah, ok. Very good. Very good. Então, meninos, nós temos aí, ó, o textinho. O Breno já sinalizou, já levantou a mãozinha falando que terminou. Very good. Bebela conseguiu terminar, Bebela? A Belle também. Ok. O exercício número 2 está pedindo o seguinte, ó. Desenha e escreva. O que você faz nos finais de semana? Está pedindo para a gente fazer um desenho e escrever o que eu faço no meu final de semana. O que você faz, Bebela? Pode ser só um desenho? Isso. Você vai fazer um desenho representando isso. Ô, tio! Pode ser 7 desenhos em um quadrado? Pode. É com você. Você pode usar a sua criatividade. Pode fazer um desenho representando tudo. Ó, se o tio fosse desenhar aqui, ó, eu ia desenhar uma TV que eu gosto de assistir bastante filme, uma sacolinha de pipoca que eu gosto de fazer no final de semana, brincar com meu gatinho, mais o quê? Jogar videogame, comer chocolate. Então aí eu desenharia isso. E depois eu faço um pequeno textinho falando aí das minhas preferências, o que eu gosto, o que eu não gosto. Tia, como que fala com a? Com a, o tio vai escrever aqui, ó, pra você no chat. Deixa
Escrever em inglês? Isso, vamos. Só duas linhazinhas, tá, OBL? Escrito em inglês, do seu final de semana. Você pode começar assim, ó. On my weekends, nos meus finais de semana. O meu on my Friday, my Saturday. Laila tá tomando uma fresquinha, Laila. Um ventinho. Prima é cousin, né? Cousin, very good, Bebela. Ó, vou escrever aí pra você. Cuidado o celular cair, hein, Laila. Aí vai ficar tá bom. Sem celular. Já pensou? Já pensou? Terminou, Bebela? Ai, que ventinho. Esse ventinho parece estar gostoso, hein, Laila? Ai, eu tô na rede. Na rede? Ai, que gostoso. Bebela, conseguiu terminar, Bela? Terminei. Você desenhou o quê? Eu desenhei eu jogando com a minha prima. Ah, very good. Então, por isso que você perguntou como era cousin e como que era with. Very good. E a sua frase ficou como? On Sundays, play games with my cousin. Very good. On Sundays, I play with my cousin. O que é o que, Laila? Cousin, cousin. Cousin? Cousin. Repete, que o tio não conseguiu entender. É cousin, cousin. Cousin é primo e closed é fechado, mas nesse caso aí é primo mais próximo. Seria um primo próximo seu. Você sabe o que está escrito na sua blusa? Não. Não sabe? Não sei. Eu tenho uma palavra. A mermaide é sereia. Isso aí, sereia secreta. Mermaid. Eu tenho uma camisa escrito mermaid também. Eu tenho. Breno, tá conseguindo, Breno? Ok, very good. Bebele, também tá conseguindo? Sim. Sim, ok. Nossa senhora. O que, Bebela? Você tá rindo? Você ficou muito linda com... Bebela, você ficou muito linda de cabelo curto, hein? Você cortou bastante? Assim, ó. Você ficou com dó, não? Ah, ó, cortou bastante. Era maior, não era? Você... Mas ficou linda. E a música da Billie Eilish? Se eu conheço a música da Billie Eilish? Sim, da Billie Eilish. Como que é? Essa daí tem Bad Guy. I'm a bandy, you for bandy, I'm a bandy. Eu vou procurar depois. Ah, eu sei. Aí ela fala assim no final. Duh, não é? Ah, eu sei. Eu não conhecia a cantora. Agora eu sei. Oh, my bad guy. Fala duh, não é isso? Sim. Ah, ok. Agora eu sei qual é. Tem bastante... É, TikTok com essa música, tá? Muito, muito, muito. Breno, conseguiu? Bebele? Conseguiu. Pra gente encerrar aqui, correção. Consegui. Ok, vamos lá. Você fez qual desenho, Bebele? Eu indo pra casa da minha avó e depois assistindo TV. Uau, very good, very good. E você conseguiu escrever isso em frase? Tio, já passou da hora? Já sim. Mas deixa eu só terminar de corrigir, tá bom? Bebele, você conseguiu escrever em frase? A frase? Consegui. Como que ficou? Fala pro tio. On Saturdays, I am going to my house on my grandma's
Mother? Oh, very good. Excellent, girl. Excellent, girl. Isso mesmo. Agora é o Breno. Deixa só o Breno terminar aí, que o tio corrija dele também. E você, dona Laila, ó, na próxima aula, seu livro, tá bom, mocinha? Tá bom. Ai, muito bom. Na próxima aula, seu livro, que é bom que você já fica craque, já coloca tudo em dia. Misericórdia, eu quase caí da rede. Tá vendo, viu? Cuidado, você já pensou? Aí a gente pega esse trechinho aí, ó, você caindo na rede. Meu e posta no YouTube. E posta no YouTube, já pensou? Se bem que já, vai, já ia estar no YouTube, né? Porque as aulas vão pro YouTube. Ia ficar famosa do YouTube. Caindo da rede. Caindo da rede. Já... Nem é por causa de aprender inglês, não. Era porque estava caindo da rede. Olha bem. Deixa só o Breno. Perderam a aula e assistir lá, nem ia prestar atenção na aula. Só ia ficar rindo do seu... É, Laila, quase, tá? Deixa só o Breno terminar aqui pra gente finalizar a nossa aulinha, tá bom? Deixa ele terminar aí a atividade. Nossa, aqui tá calor. Eu... Aqui também, aqui tá bastante, muito. Mesmo hoje, então... Hoje, então, ó, o tio tá suado, suado, suado. Eu esqueci de... Também tava morrendo de suor quando eu não venho aqui na varanda. Agora tá mais fresco, né? É mesmo, tá muito quente. Tô suando já. Tá, repete de novo. Você fez o quê? Qual foi o seu primeiro desenho? Na primeira imagem eu desenhei eu e meu pai jogando videogame. Ok. Na segunda imagem eu desenhei eu e meu pai jogando bola. Ok. Na terceira é mamãe servindo comida e me mandando no balé. E a gente esperou na mesa. Ai, e na quarta, eu andando de skate. Uau, very good, very good. E você conseguiu escrever isso em inglês? Eu vou escrever ainda. Ah, ok, ok. Então vamos fazer o seguinte, ó. Essas frases aí, você senta um pouquinho e na próxima aula eu faço a correção dessa frase com você, tá bom? Aí você coloca, o que, que você faz no seu final de semana? Ah, eu brinco com a minha irmã, eu assisto TV, eu almoço em casa, tá bom? Aí você faz uma frase, não precisa fazer muito grande, tá? Uma frase bem pequenininha, igual as meninas fizeram aí, igual a Bebele com a... e a Bebele, tá? A Bebela e Bebele, tá bom? Aí na próxima aula a gente faz a correção dessa sua atividade aí, tá bom, Breno? Só dessa frase, ok? Very good. Meninas, que vai, ela tá girando com a rede. Pois é, ela tá procurando. Meninos, ó, fiquem com Deus, bom final de semana. Lembrando, ela tá doida! Lembrando, quem não fez atividade, ó, vamos fazer, tá? Quem não fez a provinha. Tá bom, meninos? Ó, fiquem com Deus. Bom final... A Laila tá que pula, hein? Ó, bom final de semana. Fiquem com Deus. Beijinhos. Ó, bye, bye. Tchauzinho. Tchau, Bebela. Breno, fiquem com Deus. Obrigada. Bye, bye.